Olá portistas, olá campeões, bem-vindos ao Dragão Autêntico. Vamos hoje fazer, eu diria que mais que uma análise a este clássico Porto Sporting, onde possibilita e sagra o Porto como o novo campeão nacional, 29º campeonato da história do Futebol Clube do Porto. Toda a nação portista está de parabéns, é festejar, acima de tudo é festejar, porque por todas as razões e mais algumas, não foi um ano fácil de todo. O primeiro pensamento que vem, se calhar, pelo menos a mim, é aquela altura em que o Porto entra na segunda volta, depois de uma derrota pesadíssima na final da Taça da Liga. O Porto, para variar, entra depois do Benfica jogar. Isso foi uma constante ao longo de todo o campeonato, por isso também é mais uma das coisas que dá mais prazer. Aliás, estes últimos 10 jogos após quarentena também foram nesse sentido, de sempre pôr o Porto com mais pressão a jogar depois. Mas o Porto entra nesse jogo do Gil Vicente a 10 pontos e reduz para 7. Pronto, foi a distância máxima que se teve. E ser campeão. E joga o jogo do Dragão com o Benfica a 7. E joga esse jogo, exatamente. E a partir daí é que está também a debacle do Benfica, do rival, e o Porto aproveita muito bem e ganha um lá imparável, que apesar de, depois desta retoma, depois da quarentena... Muito incaracterística, sim, não é? Sim, para todos, não é? O Porto depois disso consegue embalar e é um justíssimo campeão antes e depois da paragem. E nós queríamos que o Porto jogasse e o Porto jogou e foi um justo campeão. O Futebol Clube do Porto sagrar-se-á campeão não só por ter ganho os 2 jogos com o Benfica, mas mesmo assim vai ficar acima pontualmente, ou seja... porque podia até acontecer o facto do Benfica empatar em termos de pontos com o Futebol Clube do Porto, mas isso já não sucederá. Sim, exatamente. Isso já não sucederá. Exatamente. Faltam 2 jogos e estamos 8 pontos à frente. Portanto, isso é verdade. O jogo de hoje foi um jogo... Não foi bonito. Sim, não foi o jogo mais brilhante do mundo. Não. Foi um jogo disputado. Foi um jogo disputado e foi um jogo que tinha como mote máximo ser-se campeão. Mas não chegava a empatarmos. Eu não me apeteceria festejar se o Porto empatasse este jogo. E de facto não empatou. Também nesse aspecto foi paciente. Houve, se calhar, aqueles 10 primeiros minutos que o Sporting até mostrou ali as garras, não é? As garras do leão. Mas depois o Futebol do Porto controlou e o Sporting nunca mostrou capacidade para, digamos, pôr o Porto em risco. Quer dizer, houve algumas oportunidades, obviamente. O Sporting tem muito bons executantes, muito bons jogadores, uma cantera muito boa, mas o Futebol Clube do Porto dominou sempre o jogo, teve sempre o controle do jogo, acho que sim. E depois do gol, então, o controle, sim. E depois do gol do Danilo, que foi um brilhantíssimo gol, de um avançado autêntico de eleição. Depois de um remate incrível do Fábio Vieira ir à trave, assim, tinha que vir um golo, que foi uma bala, aquilo foi uma bala de cabeça mesmo. Eras mais que justo. A partir daí, então, é que o Futebol do Porto jogou tão bem, porque a gente já tem falado nisso até noutros jogos. Quando entra a nossa cantera, quando entra a nossa escola... Aqueles jogadores são tão bons. Até aquele Vítor Ferreira é uma coisa. O Sérgio, por favor, lembrar até o Iniesta. O Sérgio ainda esta semana diz que os miúdos são muito bons, na verdade, mas que não correm o suficiente e também têm que aprender isso. Mas isso será o mais fácil de ensinar, porque futebol e perfume e qualidade e categoria, eles têm... extravasam a categoria. Sim. E, portanto, aproveitá-los, isto já vai perspectivar um bocadinho a próxima época. Mas foi o Porto, de facto, um justíssimo vencedor deste jogo e um justíssimo vencedor do campeonato. Sim, foi. E é caso para dizer, já agora só esta notinha, é caso para dizer que, se calhar, não fosse o Porto ter uma presença fantástica nos jogos com o Benfica, e o Porto não travaria o Benfica. Porque repare-se que o Porto vai fazer um jogo brilhante, foi dos melhores jogos da época, na Luz. Talvez o melhor. ganha esse jogo categoricamente, com uma grande exibição e com uma intensidade e com um domínio, um mandar no jogo, que o próprio Bruno Lages reconheceu isso, e a partir daí o Benfica tem 14 jogos ou 15 jogos consecutivos sempre a ganhar. Sempre até apanhar o Porto outra vez. E então o Porto parece dizer, não, está a buscar nós, portanto isto não pode ser assim, e até parece que isso fez também outras equipas encarar o jogar com o Benfica de maneira diferente. Isso era o que eu queria realçar. Aqui duas notas em relação ao Sérgio Conceição. O Sérgio Conceição bate hoje um recorde do Mourinho, onde numa época ganha os 4 clássicos, portanto os 2 jogos, quer contra o Benfica, quer contra o Sporting. Desde o Mourinho não se conseguia tal feito. Nem naquela época fantástica do Vilas Boas conseguiu ganhar os 4 jogos, empatou-se em Alvalade, que é sempre até o campo mais difícil. Se calhar há gente que já não se recorda, pelo menos os mais jovens, mas o Mourinho foi a maior contratação de sempre do nosso presidente. Foi, claro que sim. Mas pronto, mas se calhar, olha que o Sérgio Conceição, não sei se não fica atrás, como se calhar o Salvador do Porto. Com um Porto perfeitamente decadente. Como se calhar o Salvador do Porto. E vamos lá ver uma coisa, é isso que eu ia dizer. Em 3 anos o Sérgio Conceição é campeão 2. Só não é campeão o ano passado porque dá-se um fenómeno, pronto, acima de tudo foi algo também improvável no mínimo, sim. Não é? Porque foi o Bruno Lages ganhou, tal como fez nesta primeira volta, todos os jogos, menos com quem? Por acaso não, até ganhou ao Porto. Até veio ganhar o Dragão. Até ia dizer isso. O Bruno Lages faz ainda melhor que este ano. Ele ganha mesmo os jogos todos desde que entra no comando do Benfica, praticamente. Se não ganhou todos, sei lá muito bem. Portanto, fez uma segunda volta em que acho que quase nem perdeu pontos, portanto... O que não é normal que as equipas percam pontos, que o Porto fica a 2 pontos de ser campeão o ano passado, e quer dizer, e não é, pronto, podia ter sido, é isso que eu queria dizer, né? Portanto o Sérgio até quase que conquista... E está em todas as finais das taças. E vai a todas, é isso, é que o Sérgio... E já perdeu, infelizmente, muitas... E há mais uma a disputar, esta época ainda não acabou. Há também uma supertaça, já ganhou uma supertaça. Mas, portanto, o Sérgio, quer se goste, quer se não, quer se queira que fique, quer que ele não se queira, quer que não queira que fique, o Sérgio Conceição é um grande treinador e foi o Salvador do Porto depois desta crise tremenda, não é? Ainda hoje é justo muito... dizê-lo. Sim, ainda hoje fui muito crítico e houve momentos que estava ali revoltado com o Sérgio pelas opções que ele tinha tomado, nomeadamente de meter 2 trincos no fundo de início. Sim. O Lume foi uma surpresa. Mas como líder, acho que o Porto não podia ter melhor, não fosse do facto do Sérgio Conceição, no momento em que o Porto está a viver, inclusivamente com a questão do fair play financeiro da UEFA, tudo isso, o Futebol Clube do Porto estaria relegado para lutar por uma UEFA, sim, ou por uma Liga Europa. Estávamos muito mal. Mesmo. Muito mal. Não, lá está, hoje também eu quero festejar e celebrar este título, que é, ainda por cima, um ano que está a ser difícil para todos, por todos estes motivos, da pandemia, sobretudo, etc., quero festejar, portanto nem tenho grandes palavras para dizer. Nós ainda não sabemos a data, ainda estamos aqui também a agendar entre os dois, vamos fazer um direto de campeões, com os campeões, com os dragões autênticos, com vocês aí desse lado. Queremos fazer como fizemos nesta paragem, agora queremos fazer um para falar convosco, para responder às vossas perguntas, para ouvir o que vocês também têm para nos dizer. Queremos muito fazer isso, queremos celebrar aqui com a nossa comunidade de Dragões Autênticos. E aí, pronto, faremos uma coisa mais interativa também. Hoje, pá, somos campeões, é festejar, cara, senão sem dúvida, somos e foi também um ano de verdade no Porto, no sentido em que até pela primeira vez desde há muitos anos, sem tirar mérito à obra do Presidente Pinto da Costa, mas pela primeira vez em muitos anos também tivemos até eleições no clube. Sim, eleições também disputadas no sentido de ter havido... Discutiu-se ideias, discutiu-se o clube... E, portanto, isso só pode engrandecer o clube, porque o Porto é um clube tão grande que tem que ser grande com os seus, não pode ser grande para o seu umbigo, não, tem que ser grande para o mundo, não é? Para fora. Sim. Isso o Porto foi, e de facto este campeonato é justíssimo. E... Não foi o melhor campeonato do mundo em termos de jogo jogado. Aliás, o Sérgio, mesmo que ganhe, isto é um dado curioso, mesmo que ganhe os dois jogos que faltam, nunca chega, vai fazer é o ano em que vai fazer menos pontos. É engraçado. O ano passado, que não foi campeão, e há 2 anos, de onde foi, fez mais pontos do que este ano, só fará 85. O ano passado fez 86 e há 2 anos 88. O que não deixa de ser curioso também. Portanto, não foi de facto o melhor ano, mas foi um ano em que, se calhar, no limite, teve aquela... Foram dragões autênticos, foram portistas a sério. Não sei se calhar a melhor qualidade, mas os jogadores deram tudo e isso foi suficiente. E às vezes só chega a isso. Acho que de facto dá para ver claramente, e mais do que ver, se calhar a expressão mais correta é sente-se o que é aquele balneário. Sente-se o que é a liderança do Sérgio Conceição. E aquele grupo é uníssono, é com falhas, obviamente, às vezes de atitudes menos ponderadas, mas está ali um balneário a Porto mesmo. A Porto. O Sérgio está a conseguir. A Porto, sendo muito difícil ser-se balneário a Porto nas épocas de hoje, né? Nos tempos de hoje, digamos. Malta, está tudo por hoje. Lá está, a gente não foi aqui uma grande análise, é mais uma... Somos uma afirmação de somos campeões. É mais eu querer estar convosco e também não quisermos deixar de vos partilhar uma alegria contida, mas também muito emocionada. Sim, sem dúvida. Portanto, lá está, a gente vai festejar também convosco, queremos muito fazer isso. Para já é isso, é festejar, porque merecemos e fomos e somos a melhor equipa em Portugal, não há sombra de dúvida. E parabéns a todos, porque a vitória é de todos. Exatamente. Malta, até à próxima. Até à próxima.